Abacuque, capítulo 3, versículo 17 ao 19, diz assim: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta, e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco, e nos currais não haja gado, todavia eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha fortaleza, e faz os meus pés como os da corça, e me faz andar altaneiramente. Esse, amados queridos que estão aqui nessa noite, é o Senhor a quem nós amamos e a quem nós servimos. Ele faz com que nós exultemos e cantemos na sua presença, mesmo quando nós temos lágrimas no nosso olhar, mesmo quando naqueles momentos de grandes provações, quando nós nos sentimos feridos e magoados, nós temos a certeza desse amigo tão querido, desse Salvador maravilhoso, que morreu lá na cruz do Calvário para nos salvar. Ele padeceu para salvar cada uma das nossas vidas. Por isso nós cantamos alegremente, mesmo com lágrimas no olhar, mesmo com provações. Nós não olhamos para as circunstâncias, mas nós olhamos para Jesus, que é o autor e consumador da nossa fé. Por isso nós pedimos a Ele que abra os nossos olhos, para que a cada dia nós o vejamos na sua glória, nós o adoremos em espírito e em verdade, que foi para isso que nós viemos aqui nesse mundo, passar por esse mundo, mas conhecendo aquele a quem nós servimos, e podemos louvar Ele e dizer: ó Deus, como Tu és bom, como Tu és maravilhoso. Eu posso contar com o Senhor em qualquer momento da minha vida, em qualquer situação. Abre os meus olhos para que eu te veja, para que eu te veja sempre ao meu lado. É esse Senhor a quem nós amamos, adoramos e servimos.